A gente negociou aqui, cada coraçãozinho vai ser R$2 pra Alice. Ela vai comer agora, Tana jura. É pra mastigar e engolir. Tá gostando? Tá gostando? Não é tão ruim assim, filha. É gostoso, fala a verdade. Gente, eu fiz esse desafio com a Alice. Por favor, parem de colocar coraçãozinho. Eu tava só brincando. Tava brincando. Eu tinha que dar muito dinheiro à Alice, gente. Eu não tô nem aí, eu só quero mais R$200. Mais 50. É 200. Não. Então devolva meu dinheiro. Não. Pronto. Eu cortei ainda pra mim. Você tá com a minha cadeira todo dia? Sim!